man. Der, er wo jetzt ein Schild auf dran gemacht hat, der wird sauer sein. So, das hört man.
noch dünn. Esperando. Mano, esse bicho é doido, esse motor, ó. Ai, oh, é, era. Ai, olha, Tichi, o que eu falei? Eita. Descendo agora o caminhão. Olha o descendo, perdeu. Puta que pariu, perdeu o controle, o caminhão. Meu Deus do céu. Meu Deus. É, caralho. Meu Deus do céu, olha só, bicho. Meu Deus do céu. Meu Deus, olha. Bora ajudar lá, mano. Aquele cara do carro. This shit up. This scratching the out of this damn cement. Do not drink and drive, bro. I be trying to tell you, but he don't want to talk. Nah, he ain't this shit up. His car don't even move. Dumbass. Oh, hell. Jason, get out the car. Bro, get out the car. It's on fire, Fuzz.